desligado e a porta principal aberta. Era-me por favor ter cuidado ao abrir os compartimentos de bagagem dos artigos para tecidos deslocados durante a carruagem. Era um certificado que dava convosco todos os seus pertences antes do desembarque. Então lembrar-lhes que o telefone celular não é permitido até que a porta seja aberta. Não é permitido fumar até que se encontrem áreas identificadas para fumadores dentro do aeroporto. Ladies and gentlemen, we have landed at Maputo International Airport with outside temperatures 70 degrees Celsius now.